sei o quê. Ginger. Okay, por enquanto ainda não tenho. Ei, Boa noite. ambulância, se for. Eu não me vou já embora. Ok. Se não dava.
Sim, está a ver. Então. Olha aí. É mesmo isso. Siga. Só sei que ouvi-te dizer há bocado onde é que elas andarem. Costa, vamos encostar aqui à direita, se achou. Entra aqui no carro, se achou. Vamos entrar aqui no carro. Só sério. Tá foda, não chegar a esse. Entra aqui atrás, se achou. Outra vez arroz. Deve ter mais nada que fazer, ok? Está tudo bem? Já tive melhor. Sério? Pois. Queres que eu ligue a sofagem? Estás com frio ou...? Não, estou confortável assim. Estás? Está-se bem.
barra capa no chat, se achas. Good. Ainda me sei ajoelhar. Ok. Amigo, sei aqui então. Já vem aqui. Bem, amigo. Diga. Sim, pode-me dar aí o seu telemóvel. Forte desta telemóvel. Merda. E essa licença de pesca? O que é isso? Aí. Essa licença de pesca é uma licença que é necessária para trabalhar. Sim, eu entendo que sim, mas você tem duas, não estou a perceber porquê, é só isso que são saber. Duas zonas de pesca e convém ter as duas licenças. Ah, claro que sim, entendo perfeitamente. Então, olha, dê-me só aí uma cervejita e dois cheeseburgers e nós deixamos logo. E o telemóvel? Não há problema. Muito obrigado. Nada. Vamos lá. Pode-se para tirar os joelhos. Pode-se levantar. Nós vamos deixá-lo ali. Eu só preciso ver do telemóvel, mas pronto. Entra aí. Entra aí atrás. Tu não. O outro. Entra aí atrás, deixa eu ver. Bebe. Cartel. Tiago. Está a dormir. Tá. Espera. Então olha, diz para cortar aí, freio para mim, se achar. Então, mas é ou não? Ah, ok, vou para ver que está. Yeah, ok. Olha, queres um carro? Tens um carro. Excelente, obrigado. Estás, hein? Como é que é, Zé? Não vai fazer? Estava a jogar GTA. Mas não, hoje também ninguém está a jogar, ou caralho? Já vi que não. Pelo menos estava aí à tarde, estava aí à tarde. Eu estive a jogar, foi Destiny, eu creio. Vais trabalhar agora, assim? Vais? Uhum. Ai ai. O Arctic é que nem tenta ir jogar quase vez nenhuma, cara. Oh. Ainda ontem era para jogar 5M com eles, ou caraças, depois de sair do trabalho, mas não estava cá ninguém. Aliás, depois quando eu cheguei de trabalho, era para jogar com o Clemente. Só que a Steam estava estúpida, não estava a deixar jogar. Mas pronto. Nem tenho o 5M, cara, tem que instalar essa merda. Tens que ter essa merda, estou a jogar no servidor dos chutes. Isso é só vir aqui, 5M, download, não é? Yep, vou download o 5M só. Tem que ir, agora está aqui. Estou forte é de ser assaltado neste jogo, não foda-se as pessoas, os putos, são putos, não fazem mais nada do que ser assaltar um gajo. E depois não roubam só o dinheiro, porque tinha uma telemóvel, foda-se, é o quarto ou quinto telemóvel que eu compro. E cada um custa 750€. Foda-se. O que vale é que agora não preciso de telemóvel tão depressa, por isso não vou comprar. E quando eu comprar um vai para a bagageira do carro. Porque eles roubam-me, o telemóvel fica no carro. Eu acho que não consigo abrir a bagageira deste. Ia, pai, não. Fónix, isto não pode ser este carro. Já não jogo isso a merda, bem, mano. Isto deixou de cra... isto de crashou para mim, outra vez nem conseguia abrir. O que crashou? O 5M? Quando tu instalaste aqui, essa merda deixou, porque eu formatei o computador também já não. Já não experimentei mais. Eu também estava a dar erro, tive que desinstalar e voltar a instalar. E tipo, eu não consegui instalar as cenas do outro disco, eu não consigo desinstalar, mano. Qual cena? Tenho que desinstalar pela Steam. Ah,
tenho que, tipo, para desinstalar as merdas dos jogos antigos que eu tenho, tenho que desinstalar pela Steam. Depende do que queres desinstalar. Só queres desinstalar os jogos que estão no segundo. Ih, você só pode ter um veículo. Ih, foda-se, acerto. Tem agora, sei onde é que o carro está. Eu agora sei onde é que o carro anda. Outra vez entro num servidor, a última vez que entro num servidor dessa merda, estavam só a matar um gajo, mal nasci no sítio onde tu nasces. Estavam-te logo a matar. Eu passei por aqui. Pum, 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 pum. Aqui nesta rua. Mas eu comentei isso, tu perguntas a ele se ele vai fazer ver, ele vai. Já falei com esse gajo não me respondeu. Ai, a Phoenix, agora onde é que eu tenho o meu carro? Onde é que eu tenho o meu carro? Tu vais trabalhar hoje? Yeah. Tu estás no PC? Ainda estou, se boa, né? Onde é que eu tenho uma... Olha ele aqui. Pois. Foda-se este nem meu, o que é que ele se foda? Que era o meu, como eu tenho que abrir a... Ainda onde eu ia jogar com os até às 5 da manhã, com ele e com o Gustavo. Com quem? Com o Clemente e o Gustavo. Mas ali estava aí à tarde, eu vim para aí à tarde. À tarde, mas era assim que estava, não é mesmo? É, se for com ontem, também vim aí à tarde. À tarde. Foda-se, farto de ser assaltado, mano. Vejo a hora de ter uma puta de uma arma para não mandar balagem nestes gajos. Foda-se. Não fazem mais nada, mas as pessoas neste merda deste servidor só fazem assaltos, meu. Assaltos, assaltos. Ah, vais na estrada no carro, ah, para o carro. Encosta o carro, encosta o carro. Ah, entra neste. E pomba vão. Ajoelhas-te. Revista-te. Ah, passa cá o telemóvel. Ponto. Fique sempre sem o caralho o telemóvel. Foda-se. Então, mas onde é que está? É que não fazem mais nada. Não trabalham, não arranjam trabalhos como deve ser. Ó. Pai, nem que seja traficante. O meu trabalho também não trabalho decente. Eu sou ladrão de órgãos. Mas, epá, não percebo porque é que não arranja uma merda no trabalho em vez de estarem só a roubar o pessoal. Não percebo. Então, mas onde é que está? Foda-se. Olha que eu não tinha nada comigo, senão estava fodido. Ah, são merdas do que está aí, mas não sei se o cara lhe responde, mete tu conversa com ele. Eu já meti conversa com ele no chat, não diz nada. Oh, passares-me o dinheiro todo que tens. Oh, isto é só gente. Está-me a falar no chat. Está a falar no chat para passares o dinheiro todo que tens. Santa mãe. Ai, o cara. Ai, o cara. Ele está a escrever no grupo. É esse punheta. Já? Yeah. Está a escrever no grupo? Não. Quem está a escrever no grupo é o Patolas. Não, foi ele. Falaste com o comandante. Já assim de trabalhar de boca. Porra. Então, porque lá, eu estou a ver. É o Patolas. Eu tenho quem este gajo está ali cagar, oh caralho. É o Davis. Solis Davis. É o Solis. Um amigo qualquer dele já deste puto, ok, que é Daniel. Daniel? Yeah. Veja aqui todos, vai para a pesca e tudo. Tens 4 vagas, candidata também. Cortes.
falta tanto. Ah, e depois aqui neste servidor, uma coisa que vocês, se vierem para cá jogar, convém fazer aí para o ginásio. Para o ginásio? Ah. Convém para o ginásio, porquê? Porque tu, o teu inventário só te dá até 20 kg. E há profissões, meu fazendeiro, cada cena de carne pesa 2 kg. E aquela é uma profissão que por acaso dá guito. E esta traficante também, só que a outra é que eu te dá a linha limpa, esta dá a linha suja. Depois tens que arranjar alguém para lavar o guito. Tens que arranjar alguém da máfia para lavar o dinheiro. E então, pá, eu neste momento estou como ladrão de órgãos, eu consigo carregar comigo 90 corpos. E se eu tivesse 20 kg só tinha 20 corpos. 20 corpos não chegava a 20 corpos, por causa do comer, tudo aqui tem peso, só o dinheiro é que não. E vocês convém para o ginásio, convém para o ginásio para ganhar peso, vá. Eu neste momento, o meu inventário é de 100 kg. Eu posso levar 100, no máximo 100 kg comigo. Só que como eu estou a cartar corpos, se levar só 90, não. Eu vou ali ao carro, meto 50 na bagageira, a bagageira do carro só dá para levar 50 kg. Meto 50 kg no carro e depois meto mais no meu corpo. E depois ando, vou tirar os órgãos. Espera aí um bocadinho, está-me a ligar. Estou de pijama, amor, passa lá tu, já estou de pijama, não sabia de nada. Ah, pois. Mas já estou de pijama vestido. Está bem. Então. Ok, está bem. Vá, beijinho, até já. E o que eu estava-te a dizer, pronto, convém vocês irem para o ginásio porque para aumentar o inventário. À vontade demora para aí, a chegar aos 100 kg demora para aí 6 horas. Não deu, cara. Foda-se, eu tinha guita, ainda bem que o guita estava na bagageira do carro, senão tinha-me roubado o guita também. Ora, quantos corpos aqui ainda falta? 92. Por isso um grupo de pessoal aqui é que era porreiro, porque um gajo andava todos juntos a trabalhar no mesmo. Íamos fazer todos a mesma merda. Ganhávamos o guito e dividíamos o guito para todos. E era mais fácil um gajo andar armado. Porque assim ninguém assaltava um gajo. E se assaltassem, se calhar levavam connosco em peso. Também não podes matar logo, atenção, isto aqui, se não és logo quicado do servidor ou se o pessoal faz o report, és logo banido. Podes fazer assaltos a bancos, mas tens que ter um X de bofia. Se não tiveres bofia, não podes fazer assaltos. Não, vê lá esse gajo. Eu falei ali no coiso, mas ninguém falou. Esse é um buceta. São todos uns merda. Não é só ele, são todos. Há pessoal que nem está em casa ainda, não é? FiveM needs to update the game cache, sim. Yeah, é normal. Quando você morre, sua mente continua funcionando e você sabe que morreu. Ah, coisa do cara.
Aí este cabrão vai dar IRR ao servidor. Então, o que é que eu tenho a ver com isso? Ah, não é, é o servidor. Não consigo ouvir no fire e dar IRR. Com bag, fiquei com bag no som. Não consigo ouvi-lo. Fiquei com bag no som. Bag, grande acrome. Tenho que ter a Steam iniciada para instalar o VM. Tens. Foda-se, eu tenho iniciado. Buce! Atualizar o Steam. Verificar a instalação. Toma. Verificar aí. Muito bem, muito bem. Inventário cheio. Está na hora de ir. Não sei se o Camilo vai trabalhar agora. À noite. Está na hora de ir. Calhar bem que é de noite, ninguém vê. Siga para bingo. Qual é que eu vou sempre por fora? O Clemente tão bosta. Foda-se, fala aí no coisa e no Discord não diz nada. Eu tenho uns jogos para atualizar. Foda-se, esse servidor também tem um defeito. As casas são bué da caras. As armas são bué da caras. Os carros são bué da caros. E tudo bué da caro. Já, tudo bué da caro. Então fogo. Eu neste momento tenho pá, 70 mil na minha conta. Mais 30 e tal de dinheiro sujo. 30 e tal mil que ainda tem que ser lavado. E blá blá blá, e não conta como dinheiro. E uma casa, tive a ver uma merda de uma casinha da treta custar 500 mil euros. E tu para ganhares 500 mil euros estás a penar bué. Sim. Carros a custar 1 milhão de euros. 500 mil euros, 300 mil para cima. Os únicos carros que tu compras baratos e custa para ir 20 mil euros para cima são chassos. Eu acho que este trabalhador está bué irrealista. Ao menos metesse um gajo a ganhar pá, 500 euros, porque cada profissão aqui, profissões pagas, tu ganhas 1000 euros. Há outras que tu vais distribuir e ganhas 5 mil, 6 mil. Eu só de uma vez a traficar órgãos de dinheiro sujo ganho 35 mil. Só depois não tem que ser lavado. E não me compensa lavar 30 mil. Compensa-me lavar de 100 mil para cima. Pois. Só que mesmo assim foi. É tudo bem realista. Bem, eu acho que vamos fazer aqui a coisa. Então, e como é que está? Vou andar ou não? Sim, está. Já fizeste os exames, tu? Não. Eu tenho que estar agora aqui com o Varela para ver aquela cena. Viste ele como tinha no Instagram na história? Ah, não. Já estavam a precisar de recortar pessoal para a montagem de pneus. Ah, vais ganhar o quê? 600 euros. Opa, bem. E depois é boa de longe, vais como? Pois é. Foda, está aí. Mas é bem engraçado. Mas não é 600 euros e 600 euros, atenção, 600 euros, para vocês verem a conta, gás óleo, porque aqui é quase lá ao pé da lorinha. Tens de fazer contas a gás óleo, né? Sim. É, como é que é, velho? Aquele não é mal. O Arctic já está online, já nem me estava a mandar a colocar. Ah, deve estar no telefone. Há um bocado aparecia o telemóvel, agora não aparece. É.
tem a cena do cão. A cena do cão já está resolvida, não? Já recebi uma carta, tenho que ir para o meu lugar. Então. Para saber como é que é, porque eles querem que eu vá pedir o NIB e o coisa delas, eu não vou lá pedir nada a ela. Eu tenho que tratar disso. O advogado dela, ou uma merda qualquer, ou isto. E não, paga, e não tens de pagar ela, tens de pagar ao tribunal, o tribunal é que paga ela. Exatamente, por isso é que eles querem que eu vá pedir o NIB a ela, eu, peraí, que eu vou já. Tu convém tratar essa merda antes que prejudiques mais. Então, sim, tive de ir à porta. E a senhora, por causa da mordida do cão, não pôde ir trabalhar, foi? 10 dias, ficou sem trabalhar 10 dias. Tretas do caralho que ela é reformada. Exatamente, até aí, porque é que não diz isso ao teu advogado? Já disse isso. Já disse isso. Ainda não disse agora que ela escreveu que é mentira, mas eu lá na altura, o Bofio lá disse isso é mentira. Ele nem falou nisso. Agora é que a gente viu que eu estava ali escrito. Mas eu disse que ela tem merda escrita que é mentira. Então e tu vais ter que pagar por causa dessa merda sabendo que é mentira? Que safada de uma cara que fazer isso. Se fosse comigo eu de certeza que ela não ia receber nenhum tostão, que eu ia recorrer porque isso é. Eu acho que ela também vai receber um tostão. Ela foi. Acho que foi. O Zé Francisco foi fazer uma cena qualquer ao coração. Estavam-se a fiar num seguro. Afinal o seguro não paga nada, teve que pagar 10 mil euros, tem que pagar 10 mil euros. Pois. É o que eu estava a dizer à mãe, então ela agora quer que o Rogério pague uma porcentagem. Eu então não pago, agora vou pagar só assim. Agora vou pagar, tenho 4 meses para pagar aquele dinheiro, agora pago 50 euros hoje, depois e pago 50 euros amanhã. E quanto é que é? Próximo mês, são 200 e qualquer coisa. 4 meses, depois no último mês é o mês com mais dinheiro. Ela vai se fazer agora para ver dinheiro. Vê, mas é resolver essa merda, olha que isso depois se recorre a uma situação para a frente, estás lixado, ainda vais pagar mais. Sim, eu sei, tenho que olhar para o lugar da manhã, cara. Pois, vê lá essa merda sem necessidade nenhuma. Eu vou comer. Yeah. E estás bem. Vou deixar isso lá para ver, então. Está bem. Então vai, não te estragues, tchau, tchau.
seca. Como não tenho mais espaço, tem que ser. Hello? Foda-se, vocês, meu, como é que é? Eu vou jantar agora. Estás em servidor. Tu vais jantar agora e eu também na tarde também vou, só estás a ver que a Maria chega. Eu estou no servidor do Shuntsun Gamer. A gente agora tem estado no Lusitano que fizemos a candidatura para a festa. Foda-se. Pensei que ia fazer assaltos e ser boa coisa e o caralho, e afinal, pô. Pronto, não estavam aqui, pronto. Vocês são os cuenas, são os cuenas. O Patola, essas candidaturas para mecânico, já lhe estão a convidar para ir para a máfia. Candidatura para mecânico? Sim, porque o mecânico também é whitelist. Fónix, agora é candidaturas para tudo. Não, é mecânico, polícia e não, porque os mecânicos é que fazem as alterações aos carros. Tipo, não vais à loja antes de equipar o carro, vais falar com o mecânico que ele te alterar o carro. Ah, é? É. Yeah. Se não, qualquer gajo mete-se como mecânico e altera o carro dele, pronto. Assim, tipo, vais à oficina dos gajos, olha, quero fazer isto ao carro, isto, e os gajos fazem e pagas e pronto. Ah, tem mais graça, mais piada.
não há Los Santos. Sim, ok. E o Clemente teve de empurrar o carrito dele bué da tempo porque o carro bateu, depois tens de empurrar se ele avariar mesmo, ou chamar mecânico. Então não havia mecânico, ele empurrou até à oficina principal, que é a garagem principal, que era para guardar aquele carro e spawnar outro. Yeah. E ele estava bué da longe. Até os preços dos carros, consegues... São mais ou menos, por e exemplo. A carta? Começas com 20 mil paus. Sim. A carta é tipo 500 o teórico, 500 o prático. E depois é tipo 500 a mais a moto e mais 500 o caminhão. A gente tirou logo as três. Yeah. É, o carro, primeiro comprámos todos o mesmo, que era um Renault Twizy, que é tipo um carro que é só de um lugar, estás a ver? Yeah. Elétrico, comprámos todos esses, mas aquilo andava tipo a 15 a hora. Óbvio. Então, que era o carro mais barato, custava 4 mil paus. É. Yeah. Então acabámos por vendê-lo e comprámos todos o Mini, dos antigos, tipo Mr. Beast. Espera aí. Estava a dizer que comprámos todos o Mini, que custa para aí 14 mil, pronto, mas também já tínhamos ganho para aí 5 ou 6 mil. Ficámos para aí com 10 mil todos. Está certo. Mas pronto, tens carros a 100 mil, não é? Phoenix, olha, antes a 100 mil. Que é o carro mais caro, que é fácil, o carro mais caro do jogo, estão para aí de 300 mil. Tira, filha. 300 mil? Não consegues. Ah, vai, ajuda. Isso é tão fácil. Sim, deve ser 300 mil. Aquilo ainda está em updates, tipo o stand, tipo, ainda estão em falta de pôr em buecas, não sei o quê. Ah, mas aqui uma merda, uma casinha, uma barraca, custa 500 mil euros. Sim, a gente também não tem casas. Sim, está bem, estou a falar. Tenho de jantar, a gente já fala. Está bem, depois a gente fala a seguir.
dói. Volta. -1. Como é que um gajo está com um ping de -1? Ai ai, oh, GeForce Game Ready Driver is available. Outro, foda-se.
Estou lá no carro, caralho. Oi! Oi, peço desculpa. Não, saímos. Ele está ali no meio da estrada. Ele já te pegou. Já. Sim, vamos ter que lhe dar, não. Tu vi que estava alguma coisa com os binóculos? Não. Não? Nada. Ah, toma lá cuidado. Ok. Espera aí. Diga. Sai lá da moto, sai lá, isso mesmo. Braço lá. Por que é que o senhor estava ali a espiar? Eu a espiar? Não estava a espiar sim, nada. Sim, eu estava a espiar. Sei o que acha. Estava, viu com os binóculos, é melhor ter cuidado, ouviu? Pode ficar descansado, não estava a espiar nada. O meu colega vai só revistar para ver o que é que está. Está à vontade. Olha, pode-me dar essa licença de pesca que apetece-me ir pescar uns peixes. Eu até costumo levar dinheiro convosco e tudo, mas pronto, está bem. Rápido, as duas licenças de pesca. É já. É que eu quero ir pescar, eu também quero. Isso. E agora sabe o que é que me vai dar também? 5 cheeseburgers e 3 cervejas do Zé. 5 cheeseburgers e 3 cervejas do Zé, rápido. Ok, agora as 3 cervejas do Zé. Isto é um tirinho no pé para o senhor aprender, está a ouvir? Vai-se embora. Eu, ninguém viu nada, ouviu? Você não se lembra de nós. Rápido. Vai. Já, furaram os pneus assim vai longe. Vai, pé. Andar com a bicicleta. Com a bicicleta. Se eu não quiser ir de bicicleta. Morre aqui, o que é que acha? Quer morrer? E eu vou andar como se a bicicleta tivesse meus furados. A pé! A bicicleta! Olha! Vais morrer! Tu bicicleta! Mata! Vai para a bicicleta, se achas boa. Não te volto a pedir. Anda! Vai, bora! Anda! Arranca! Isso, daqui para fora! Não vai trocar de veículo, vá-se embora! Não. Vou olha, vou-lhe dar 5 segundos para ir embora, 5. 1, 2, 3, 4. Oi! Isso, embora. Rápido, pá! Se não anda? Não anda. É pá, mas como? Está a brincar com comigo. A minha cara, okay. Eu vou-lhe dar aqui um empurrãozinho. Força! Corre aí.
rápido. Tô nervoso. Anda. Anda lá com isso, pá. Querem que eu ande o quê? Com a bicicleta. Eu não ando com isto assim, o que é que eu faço? A tua isto é assim. Vou-lhe tirar daqui as chaves. Aqui do sling. Vou-lhe tirar daqui o sling que o senhor deve ter aqui umas coisas guardadas. Deixa-me aqui ver, se faz favor. Mas vocês pertencem o quê? À máfia? Amigo, deixa-me ver, se faz favor. Não, de certeza. Amigo. Eu só estava a vê-la ali com o jeep da máfia. Amigo, ah, amigo, ah, deixa-me ver a bagageira, tenho de aceitar. Vão é perder um cliente, mas está bem. Ah, amigo, amigo, está a recusar, está a recusar. Eu não estou a recusar. Recusou sim, eu sei. Então peça lá outra vez. Força. Pronto, agora vais andar a pé. Já por si não gostas de andar de bicicleta, né? Vai. Andar a pé. Daqui a mim. Vai, bora. Correr, a correr. Desporto, bora. Um, dois. Andar e a correr. Canso muito depressa, de problemas de coração, não posso correr. Ah, ok, percebo. Rápido, isto a correr. Se não correr, vai levar a tiro. Rápido, não estou a brincar. Tem 3 segundos para começar a correr. 1, 2, 3. Só para dizer que isto está gravado. Só para dizer que isto está gravado. E o que é que tem? Então estava-te a dar. Eu estava-te a dar uma ordem, tu não fizeste? Está gravado. Está gravado. Eu estava-te a dar. Não. Eu estava-te a dar. Ouve-me lá. Está bem, o que é roleplay? E o que é roleplay? Roleplay é simular real. Podem-me assaltar à vontade, então... se eu digo que tenho problemas de coração, se não posso correr, tu aí me faz conta que estou em roleplay, vocês vão-me matar. Está gravado, não há crise. É, problemas de coração não consegues a dar um... Oh, mano. Está gravado. Não há stress. Vê lá se não te foste embora, filho da puta. Agora não consigo chamar porque não tenho telemóvel. Pff, palhaço do caralho. Ah, se não te foste embora. Foda-se. Agora estou aqui 10 minutos a olhar para o dia de ontem. Palhaços do caralho. Então, assaltaram-me. Para variar nesta merda desta vida, eu passo uma puta da vida a assaltar. Caralho, que os fodam. Foda-se, chamam isso roleplay. Vão trabalhar, meu. Foda-se, eu também não assaltei ninguém, desde que estou neste servidor. Não tenho vida, de criminoso, mas não faço mal a ninguém, nem roubo ninguém. Passam a vida a roubar um gajo. Foda-se, farto de comprar telemóveis, farto de ser roubado. Agora queria que o corresse. Estou acima do roleplay, disse logo, não posso correr, tenho problemas de coração. Ah, tens 3 segundos para correr ou morres. Matou-me. Então, mas que isto é roleplay? Foda-se, não, eu não acho que isto seja roleplay. Mas é, não há crise, está gravado.